pessoal, tudo bem? Aqui estou bem, graças a Deus. Estou indo lá para a roça, pessoal. Vamos comigo. Vou molhar uma terra lá para a gente replantar, né? Plantar nova roça. Estou molhando lá a terra, mas meu esposo, pessoal. Estou indo vir aqui buscar uma água para ele. E vamos lá, pessoal. Vamos lá comigo. Se inscreve aí quem não está inscrito. Deixa seu like e me acompanha. Vamos para a roça. Ainda tem muita terra para molhar, pessoal. Ó, a terra tá bem seca, tá dando um trabalho danado para molhar. Mas tem que terminar hoje, porque amanhã já vai tombar, né? E não pode deixar sem terminar, porque aí atrapalha, né? Tem que tombar tudo de uma vez. Agora eu vou ali dar uma molhada na sementeira. Já tá bem de tardezinha. Sementeira já cresceu bastante, ó, já tá quase no ponto de mudar, ó. O outro dia que eu filmei aqui, mostrei pra vocês. Tava bem miudinha, né? Tinha uns pezinhos que não tinha nem nascido ainda.
dia, pessoal. Agora já tô dando bom dia para vocês, porque agora já é o outro dia. Não deu tempo a gente terminar de aprontar a terra ontem, pessoal. Já terminamos de molhar, já era bem escurecendo já. Aí meu esposo levantou hoje bem cedinho para tombar, né? Já lavei bastante roupa, fiquei aqui lavando roupa. E ele foi para a roça, não deu para mim ir para a roça com ele. Agora que eu vou lá, pessoal, para mostrar um pouco para vocês. Já terminei de lavar a roupa, né? E vou lá mostrar um pouco para vocês lá, ele tombando a terra, né? Arando. Qualquer jeito a gente fala aqui. O céu hoje tá lindo, pessoal, ó. Cheio de nuvens brancas. Bem azulzinhas as nuvens brancas. Tá uma maravilha. Cheguei aqui, pessoal. Meu esposo já tinha terminado de tombar a terra todinha, ó. Tá toda tombadinha já, arada, né? Muita gente não sabe como é que é tombar, sabe arar. Ficou bem fofinha, ó. Bem arada. Ele agora tá dando uma acertada. De ficar bem lisinha, né? Quebrar esse escurrão aí, ó. A jarou todinha. Graças a Deus, né? Agora vamos plantar. Vamos plantar milho aqui. Olha aí para vocês verem, ó, ficou prontinha já. Meu esposo já terminou, já foi embora, foi apanhar a mula para comer, né? E agora só falta a gente plantar agora, né? Tem que fazer a encanação primeiro. As encanação tá tudo aqui, ó. Tem que tirar para poder a gente aprontar a terra. E tem que puxar todinha de novo as mangueiras. É, são mangueiras de gotejo. Tem que puxar tudo para poder nas ruas da mangueira que a gente planta o milho, né? Plantando milho e cuidando do limão. A gente plantou limão aqui, aí vai plantando a roça até o limão crescer. Com o limão tomar conta da terra, né? Não tiver como plantar a roça mais. Aí fica só a gente cuidando da chácara de limão. Todas as terras aqui a gente faz assim. Planta a chácara, o lugar que a gente planta a chácara. Vai aproveitando para fazer roça no meio até o limão crescer. Para vocês verem, ó. Não sei se deu para vocês ver que eu mostrei vocês ele acertando a terra. É, a gente pega um pau bem pesado e marra na uma corda e a mula vai puxando, né? Vai puxando e vai deixando a terra certinha. Tieta essa semana tá trabalhando bastante. Tieta essa semana nós a gente caçou lenha. Mostrei para vocês o vídeo, ela carregando lenha com a gente. Já tombou bastante terra essa semana, né? É, meu esposo arou um pedaço de terra para meu irmão ali. Já arou a nossa. E vai arar mais ainda, ainda tem mais terra para arar. Tem vez que ela fica um tempão sem trabalhar, né? Descansada. Mas quando tem trabalho também, trabalha mesmo. Mas a gente cuida bem dela, né? E agora, pessoal, vou embora para casa, que eu ainda vou pegar minhas roupas que tá lá no varal, né, que eu mostrei para vocês, lavei bastante roupa hoje. Eu vou pegar, catar as roupas, vou dobrar ainda, né, que eu gosto de já pegando e dobrando. O vídeo hoje foi curto, só mostrando vocês aqui o preparo da nossa terra. Fique com Deus aí, pessoal, e até o próximo vídeo.